Pega a bermuda não, aí de jeito. E aí? Bora, irmão, agora. Bora subir agora. Vocês já estão aí dentro mesmo? Toca. Bora, rapaz, toca. Declara aí, meu cara, aquele rei. Aquele rei. Topa rei. Bora. Escutando. Não, bora, a gente tá logo teclado. Vai tocando música aí. Jota Show e Pau Pegue Dança, volume 3, ao vivo! João Carlos CD de Esperantina gravando tudo. Choei, você me ouça. Ora, meu amigo, eu acredito que a vida tem amor à primeira vista até você aparecer. Na Bianca, minha cachaça com seu beijo de batom até você aparecer. Do nada, e quem diria, do meu carro eu até tirei de um som. E quem me viu, se viu, hoje não acreditaria. E o cachaceiro virou homem de família, trocou a noite pelo dia. Hoje não acreditaria. Troquei o bar, agora só sorveteria. É eu e ela, quem diria. E o cachaceiro virou homem de família. Telefone para contrato 9494-0502. Falar com o João na limpeza. Show. Você me ouça. Agora, meu amigo, eu acredito que ele tem amor à primeira vista até você aparecer. Do nada, e arranca minha cachaça com seu beijo de batom até você aparecer. Do nada, e quem diria, do meu carro eu até tirei de um som. E quem me viu, se viu, hoje não acreditaria. E o cachaceiro virou homem de família, trocou a noite pelo dia. E quem me viu, se viu, hoje não acreditaria. Troquei o bar, agora sou sorveteria. É eu e ela, quem diria. E o cachaceiro virou homem de família. Galera da Margosa, aquele abraço. E quem me viu, se viu, hoje não acreditaria. E o cachaceiro virou homem de família, trocou a noite pelo dia. E quem me viu, se viu, hoje não acreditaria. Troquei o bar, agora só sorveteria. É eu e ela, quem diria. E o cachaceiro virou homem de família.
Quando você entra nessa história, para pesquisar sobre Leonardo das Dores, você ler muito, e ver, toda hora, o nome Chapada da Limpeza, ou Limpeza, mas aqui é a verdadeira Chapada da Limpeza, esse é o verdadeiro lugar onde Leonardo passou parte da infância. Quase ninguém sabe disso, esse pedaço de telha tem 200 anos. Foi fabricado pelos escravos, é uma pena que essa história tão bonita foi esquecida por aqui. Sucesso! Um abração aí à nossa compositora Mônica Souza, na cidade do Morro do Chapéu. Que você é de outro planeta? Será que você tem o próprio cometa? Será tsunami? Será furacão? Será que você já sofreu por demais? É o sofrimento, tirou sua paz. O seu coração só tem desilusão. É raio, magoa, corrente na mente. Será que você nem se lembra da gente? Não sente saudade, não tem emoção. Não tem emoção. Será ou não? Será ou não? Será que é de gelo o seu coração? Será ou não? Será ou não? Será que é de gelo o seu coração? Será ou não? Será ou não? Será que é de gelo o seu coração? Será ou não? Será ou não? Será que é de gelo o seu coração? O nome dele é João Carlos CDs, gravando tudo ao vivo. Abração meu amigo Louro, sua esposa Karine, lá na Vila São Pedro. Será que você é de outro planeta? Será que você tem o próprio cometa? Será tsunami? Será furacão? Será que você já sofreu por demais? É o sofrimento, tirou sua paz. O seu coração só tem desilusão. É raio, magoa, corrente na mente. Será que você nem lembra? Gente, não sente saudade, não tem emoção, não tem emoção. Será ou não? Será ou não? Será que é de gelo o seu coração? Será ou não? Será ou não? Será que é de gelo o seu coração? Será ou não? Será ou não? Será que é de gelo o seu coração? Será ou não? Será ou não? Será que é de gelo o seu coração? Sucesso! Um abraço, meu amigo Marcelo! Aquele abraço! Sucesso aí da nossa compositora Mônica Souza, na cidade do Porto Chapéu. O nome dele é João Carlos CDs, viu? Toca essa aí que é sucesso, hein? O Leonardo das Dores é nosso tataravô. Uhum. Ah, era? É, Leonardo das Dores. É o bisavô era, do avô. Ou era tataravô do seu tataravô? Pois é, esse é nosso tataravô, Leonardo. Até o Leonardo. O Leonardo, eles estão dizendo que está enterrado aquele sim. Ele andou cavacando para ele, andou até pelo Rio de Janeiro, sei lá para onde, que ele está enterrado aí, Leonardo, está enterrado e sim, enterrado aí. Só que ninguém sabe qual é o local. Ninguém sabe. Pois é.
Eu sei que esse Leonardo era das primeiro, dores. Foi o primeiro buraco que fizeram. Não tenho nada a ver se eles trouxeram de lá aquele objeto pra me complicar. Um dia ele vai me pagar. Um sabonete de motel foi a brincadeira de um amigo meu. Não deixe isso abalar a nossa relação, não, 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 não. Um sabonete de motel não pode ser o causador. O meu amigo vacilou, o meu amigo vacilou. Sabonete de motel foi a brincadeira de um amigo meu. Não deixe isso abalar a nossa relação, não, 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 não. Um sabonete de motel não pode ser o causador. O meu amigo vacilou, o meu amigo vacilou. Pois era, só quem teve um festejo, bom, foi nesse tempo da Comadre Negra. Ele era, morreu, se acabou-se tudo, o grande aí tá aí. Abandonaram, deixaram aí. Pra... Foi em 50 que ela foi feita, 51 foi, agora me lembro. Eu me esqueço, olha, eu tô esquecido, mas ela fez para deixar de lembrança para filhos e netos. Tô virado, já tenho os 3 dias. Tô bebendo o que eu jamais bebia. Vou falar o que eu nunca falei, a primeira e a última vez. Eu sosseguei. Onde foi a despedida? Na balada dessa vida de solteiro. Eu sosseguei. Mudei a rosa mesclando, já que estava procurando. Eu achei em você. Quero chibar na gelada em seu parceiro. Vou ficar em casa amado o dia inteiro. Dividir comigo o seu brigadeiro. Nessa vida agora somos 2, 3, 4. Quando você quiser, a partir de hoje eu sou um homem e uma só mulher. Se quer cinema, eu sou pra perfeito. Quero chibar na gelada em seu parceiro. Vou ficar em casa amado o dia inteiro. Dividir comigo o seu brigadeiro. Nessa vida agora somos 2, 3, 4. Quando você quiser, a partir de hoje eu sou um homem de uma só mulher. Bora, bora!